Olha essas W4 aí. Tá vendo? Vou fazer o quê? Vamos levar ela pra lavar agora. Se é frizinho, vou levar pra lavar. Moçada, caminhonete veio de São Paulo. Isso mesmo, de São Paulo. Nesse caso aqui, o pessoal tem fazenda aqui no, em Lucas do Rio Verde, uma cidade a 150 km de Sinop. E eles trouxeram aqui pra fazer uma revisão. Tem uma lista de peça. Lista de inconvenientes pra gente corrigir. E a gente vai fazer um protocolo Águia daqueles, com troca de óleo de câmbio automático e tudo, moçada. SW4, incrivelmente branca, 2014, certo? Sensacional, moçada, sensacional. É isso aí, ó. Vamos levar pra lavar agora. Aí, moçada, aquilo que eu falei pra vocês, já expliquei diversas vezes nos vídeos. O que acontece? Moçada, quando o carro tem tempo, eu lavo antes da revisão. E é o caso aqui. Essa caminhonete, ele falou, não, Netão, faz um serviço bem feito, não tem pressa, vou deixar aí com vocês alguns dias. A gente vai fazer o que agora? Vamos levar para lavar. Então vocês vão ver ela agora, antes, depois, quando chegar, vocês vão ver quando é pronta para a revisão. Vamos ver ela no box já. Beleza, moçada? É isso aí. Carro de inscrito, sensacional, moçada. Sensacional. E vai ganhar o adesivo, claro. Tem que ganhar o adesivo, né? Bora lá. Aí, moçada. Dá uma olhada na SW4 depois da lavagem. Vocês estão vendo? Quando dá tempo, moçada, a gente lava. Olha que beleza que ficou essa caminhonete. Preta, com o estribo preto, com a roda preta. Sensacional, moçada. Olha aí. Vocês estão vendo? Então, moçada, quando dá tempo, a gente lava. Viu, Zé Frizinho? Quando dá tempo, a gente lava. O motor, eu não mandei lavar, certo? Eu não mandei lavar o motor, moçada. Não gosto de lavar o motor. Deixa que a gente limpa as peças necessárias para revisão. A gente limpa aqui. Beleza? Então olha aí, ó. Toyota Hilux. Aliás, SW4 de inscrito. Agora está limpa para começar a revisão dela. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. É isso aí, canal Bastidores da Águia 4x4. Conheça o dia a dia de uma oficina de manutenção nas brutas 4x4 deste nosso Brasil varonil. Moçada, e olha atrás aí. Vocês viram como ela chegou, a SW4 branca. Vocês viram ela agora lavada, certo? E vamos começar então o serviço, garrado na orelha. Moçada, sabe que eu tô todo animado assim? Você sabe, quando eu fico animadão toda vez que eu tô gravando o vídeo, essa que é a verdade. Mas quando tem carro de inscrito, moçada, aí é só alegria, né? Aí é só correr pro abraço. SW4 de inscrito, moçada. Aí o que acontece? Essa semana já tem vídeo de sabadão. Eu até comentei com ele, olha, sabadão agora já tem um vídeo de inscrito pro sabadão que eu já prometi. Então eu prometi que o dele também vai ser um vídeo de sabadão. Portanto, nós vamos agarrar na orelha dessa revisão aqui, beleza, moçada? Vamos agarrar na orelha. Dá uma olhada aí, ó. Ainda não tá na posição Oscar Goes To, que tem que levantar ela, né? Mas ela já está no elevador da bandeira, ó. A bandeira tá ali, a caminhonete tá aqui. Então, moçada, vamos começar agora a revisão. Existem bastante inconvenientes que ele pediu pra gente trocar, certo? Muito bem. Vamos daquele talento. Vamos trocar. Ó, tem um vazamento aqui, ó. Surgiu um vazamentinho aqui, ó. Deu uma vazada. Vamos descobrir aonde essa fonte desse vazamento aí. Basicamente, o que tá mais crítico é esse aí. Esse vazamento, certo? SW4 2014, moçada. Espetacular. 5 lugares. Caminhonete, eu não lavei o motor, já falei isso no vídeo, né? Não lavei, moçada. Não lavei e não aconselho a lavar o motor, certo? Dá uma olhada aqui, ó. Como que tá o suporte do intercooler. Nunca pegou um solopan, moçada. Parece que tá novinho, tá vendo? Olha só esse cromadinho aqui, ó. Impressionante.
Aí, moçada, vamos fazer o quê? Nós vamos trocar o óleo da direção hidráulica, certo? Que eu vou mostrar até pra vocês o óleo aqui antes de trocar, olha só. Como fica esse óleo, moçada. Olha aí, ó como é que fica preto ali, ó. Tá vendo? Então, quando a gente trocar, vocês vão ver ele vermelhinho, ó. Trocar o óleo da direção hidráulica, trocar o óleo do câmbio, óleo dos diferenciais. Ver esse vazamento, trocar a água do radiador, correias externas. Vamos fazer aquele protocolo Águia. Deixa eu levantar ela aqui. Moçada, vamos levantar esse W4 e vamos começar a filmar aqui, moçada. Oscar Goes to... Começaram a filmar não, né? Já comecei a filmar. Vamos deixar ela na posição que vence o Oscar de melhor fotografia, moçada. Moçada, que caminhonete top. Olha que bonito, moçada. Caminhonete branca, rodas pretas. E ela tem um preto fosco. Parece assim um chumbo fosco. Bem... Deixa eu desligar o farol, isso que é melhor pra vocês verem a cor. Olha aí, ó. Vocês estão vendo como é que é a cor? Olha só. É uma cor... E ficou uma porosidade elegante na pintura, moçada. Sensacional. Sensacional. Sensacional, moçada. Olha aí. Caminhonete, moçada, espetacular. Estado de graça. Conservação 100%. É impressionante a Toyota, moçada. Olha o cardan. Ele foi feito dia 29/4/2014, certo? Olha o número original dele. Deixa eu desligar o farol para vocês verem o número original. 37110K240. Dana Argentina, Divisiones de Cardanes. Aí, como eu falei para vocês, o número original, 37110K240. Com este número, você compra esse cardan em qualquer lugar do mundo. Caminhonete sem retoque, sem comentários, moçada. Espetacular o estado de conservação dela. Espetacular. 5 lugares, que é que eu também gostaria de achar que é 5 lugares, porque eu preciso do porta-mala grande. Eu quero fazer minhas viagens por este Brasil varonil e quero pegar uma nave dessa aqui, moçada. Então, moçada, vamos iniciar agora a revisão protocolo Águia dessa SW4 aqui de inscrito. Falando nisso, a gente levantou ela para ver o Oscar. Olha, moçada. Ganhou o Oscar. Ganhou, né? Vamos até tirar uma foto aqui. Vamos tirar uma foto? Vamos lá. The Oscar for Best Picture is presented to... Vídeo Flash Tag! Quem vocês acham que fez esse barulho agora? Quem? Quem vocês acham que me soltou uma garrafa de ar ali? Quem? Ah lá, ele mesmo. O Muso. Falou que é vídeo, o Muso quer aparecer de qualquer jeito. Não tem condições de um homem desse. Bésame, bésame mucho. A revisão da SW4. Olha o menino chinês aqui, ó. Agarrado na orelha da roda, moçada. Olha a dupla, dupla sorriso. Menino chinês e Muso. Muso tá agarrado no pão de coco, ó. Ê, Muso velho, tá no pão de coco aí, Muso. Pão de coco é bandeirante, moçada. Menino chinês fazendo balanceamento da SW4 aqui. Essas duas rodas já estão prontas o balanceamento. E aqui a SW4. Olha aí. Começou a desmontagem, moçada, para fazer essa limpeza do radiador, fazer aquela limpeza frontal, certo? Painel frontal. Flash Neg, ele tá fazendo a descarbonização. Vamos fazer uma troca geral de fluidos aqui, moçada. Vai ser agarrado na orelha. O freio será nas 4 rodas, vocês estão vendo, foi removidas 4 rodas da caminhonete. Estamos fazendo a famosa parte de baixo ali por enquanto. Ou melhor, parte de baixo não, parte de cima, né? Fazer a parte de cima, por isso que a caminhonete está embaixo, depois faz a parte de baixo. Então o primeiro fica ali rente ao solo ali, e o menino chinês estava balanceando ela já. Olha aí, moçada, que top, né? Essa cenário, bandeira do Brasil, show, né?
SW4 de inscrito. Estamos desmontando, moçada, para fazer a descarbonização. Dá uma olhada aí. Tá feita a desmontagem aqui da caminhonete, certo? Todo o componente para fazer a descarbonização. As peças estão carbonizadas. Impressionante, né, moçada? Como a carbonização, como é uma coisa interna, ela vai para rima mesmo, hein? Vou te mostrar as peças ali, já. As peças ali, ó. Já vou mostrar já para vocês. Aqui tem esse vazamento aqui, ó. O cliente falou pra gente, falou, ó, o vazamento. Vê pra mim o que é isso aqui, moçada. Eu achei que fosse na junta, tampa de válvula, não é? Não, ele achou que fosse na junta. E eu achei, eu julguei que poderia ser aqui no comando de válvulas, que vai bem aqui um retentor, certo? Não é, moçada, é aqui no motor. Na hora da troca de óleo, alguém derramou o óleo aqui, ó. Não sei se não usou funil, tá vendo? Derramou aqui, esse óleo escorreu aqui, ó. Vamos fazer o quê? Vamos tirar a tampa, vamos tirar essa cobertura aqui, ó. Tá vendo que tem uma cobertura aqui em cima? Aqui, ó. Tem uma cobertura aqui, por cima da tampa de válvula tem uma cobertura. Então vamos tirar fora, lavar essa cobertura, lavar todo esse a frente do motor aqui, ó. Protocolo Águia. E ele também mandou trocar com a redentada por tempo, moçada. Aí, moçada, olha que interessante aqui. Eu vou esticar o pescoço agora do meu pau de selfie. E olha aqui, moçada. Essa SW4 é a 2014, certo? Muito bem. Essa é a famosa bico da borrachinha laranja, moçada. Esse aqui é o bico atualizado, ó. Olha aí. Dá uma olhada aí. Tá vendo? Esse é o resistente. Eu não tô lembrando aqui agora de caminhonete desse ano que deu problema de bico. Tá vendo aí, moçada? Esse é o bico borrachinha laranja. Atualizado. Então, se vocês conhecem o protocolo Águia de descarbonização, vamos lavar o alojamento do filtro de ar, vamos lavar a parte da bateria, vamos lavar, trocar o óleo do hidráulico, vamos dar aquela geral. Vamos agarrar na orelha para dar um talento aqui, moçada. Deixa eu baixar o pescoço da girafa aqui. E olha aqui, moçada. Olha como é que carboniza, moçada. Como é que a carbonização não respeita a caminhonete bem cuidada. Olha só. Olha aí dentro. Caminhonete bem cuidada com 90 mil quilômetros, moçada. Então aqui você já tem uma base, ó. Lembra que eu falo, descarboniza aqui entre 80 e 100 mil? Pois é. Olha o exemplo mais... O melhor exemplo que é impossível, ó. Caminhonete bem cuidada. E percebam o quanto está carbonizada. Olha aqui em cima. Olha aí, moçada. Então, ó, caminhonete com 100 mil quilômetros. A gente já percebe que é bem cuidada, mas carboniza, beleza? E claro, a gente vai fazer agora o protocolo Águia em tudo aqui, moçada. Vai descarbonizar tudo. TBI, vamos descarbonizar tudo. Olha lá. A carbonização. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí, Hilux SW4 de inscrito, revisão brutal, descarbonização, troca de todos os óleos. Vamos reparar aquele vazamento ali que foi só um... Será que foi o Zeba? Eu acho que não foi o Zeba não, né? Acontece, veio de escapar um pouco de óleo ali. Mas enfim, tem que limpar, não pode deixar sujo. Vocês lembram? Ultimamente eu ando falando a frase assim: o problema nunca é o problema, o problema é a solução, ou a negligência da solução, ou a ausência da solução. Pois então, olha esse exemplo clássico aqui sobre essa frase. Derramou óleo na hora de abastecer? Ok, esse é o problema. Mas qual era a solução? O mecânico lá que fez a troca de óleo, olha, vou precisar de mais tempo, uma meia hora que eu preciso limpar aqui o que eu derramei. Tira tudo ali, lava e põe de volta. Não, deixou sujo, parecia até mesmo um vazamento nesse motor. Eu falei, mas um motor com essa qualidade de conservação, vazando assim, e não era vazamento. Perceberam da onde eu lapidei essa frase? De situações como essa que eu estou vendo aqui no dia a dia, e eu percebo que o problema nunca é o problema, e sim a solução que é o problema, que é o caso aí. No caso não foi a solução, foi a ausência dela
que gerou esse problema aí de vazamento, que não é vazamento. Beleza, moçada? É isso aí. Então vamos agora prosseguir com o serviço, que você já conhece o protocolo Águia, moçada. SW4, agora a gente tirou a cobertura fora aqui, ó. Lembra aquela cobertura que tava aqui? Pois então, moçada, tudo indica que derramou daqui, ó. Vamos dar uma olhada nessa tampa, pra ver se a gente depois, se essa tampa tá... Frouxa não tá, ó, tá bem apertada, inclusive. Então hoje essa tampa tá com borracha rasgada, alguma coisa. Vamos olhar aqui, beleza? Radiador tirado fora, ó o radiador aí. A gente desmontou a frente aqui, moçada, pra fazer aquela lavagem do painel frontal do motor aqui. Limpar o painel frontal, limpar o compartimento da correia dentada, tirar esse vestígio desse vazamento, descarbonização. Serviço Top Gun. Aqui a cobertura, moçada, tá vendo? Aquela cobertura que vai em cima da tampa ali, protegendo, ó. Viu? Vamos lavar ela certinho, vamos deixar ela lá pra a gente fazer o protocolo Águia aqui. Vamos lá ver as peças da descarbonização, moçada, como é que ficaram? Ah, antes disso, olha o freio traseiro. Tá vendo? Olha como é que chega, moçada. Chega assim, todo contaminado, certo? Muito bem. Só que a gente vai deixar ele protocolo Águia. Daqui a pouco vocês vão ver. Aí aqui. Olha a bandeira Antônio aí, ó. Aí, moçada, o tanque. Aqui também tá o tanque dela, já tá removido fora. Olha aí. O menino chinês tá aqui no comando do ataque, moçada. Tá montando ou tirando? Não, é o módulo que você tá montando já também, da bomba? Não, vou tirar. Vamos, quando tirar, vamos ver como é que tá aí dentro. Moçada, eis as peças após passar pelo protocolo Águia de descarbonização. Olha aí, moçada. Olha como é que fica. Sensacional, né? Sem falsa modéstia, moçada. Olha aí. Lembra como é que tá tudo sujo isso aqui, moçada? Olha aí. 100%, né? Ó, tava tudo borra aqui. Ó a TBI, olha a limpeza. 100%, moçada. Aqui, mais uma peça do sistema. Olha a limpeza, moçada. Vocês estão vendo? Então... aqui tá pronto, todos os componentes da descarbonização prontos, descarbonizados, prontos para voltar pro veículo, certo? Essa aqui é a tampa da correia dentada, ainda vai passar no protocolo Águia. E tá aqui o menino chinês, ele desmontou o módulo do tanque. Tava sujo, menino chinês? Olha aí, moçada. 90 mil quilômetros, olha aí dentro do tanque aí. É por isso que eu falo pra vocês, é necessário fazer a limpeza de tanque a cada 80 mil. Já falei isso no canal, né? Olha aí, 91 mil, olha a borra que tinha no fundo aí. Ainda bem que não chegou de pegar, ó, pegou um pouquinho na peneira, ó. Tá vendo? A gente vai dar um talento nisso aí, limpar essa peneira, limpar esse módulo. Aquele serviço garrado na orelha, serviço Top Gun, menino chinês, Top Gun! Então é isso, moçada, aí ó, limpeza do tanque, agora que ele está limpo, moçada, ó, o menino chinês vai levar pro lavador para lavar o módulo de combustível, certo? E aqui o tanque tá limpo, agora vai ficar secando aqui, vai pro sol e vai secar, combinado? Ó, tem o número do tanque aqui, mas tá, metade tá obstruída ali, foi deteriorado. Beleza, moçada? Então é isso aí. Revisão brutal aqui da SW4. Do nosso inscrito de São Paulo, que tem propriedade aqui em Lucas do Rio Verde, aqui no Mato Grosso, moçada. Sensacional, né? Quando a gente terminar toda essa parte que vocês estão acompanhando aí, aí sim começa a troca de fluidos e a troca do câmbio automático, beleza? Então aproveita e dá uma bicada no like. Módulo de combustível higienizado. Olha aí, moçada, como que fica após o serviço, tá vendo? Você vê aquela sujeira que tava no fundo, ó? Tiramos tudo, lavou. Então aquele cantinho ali, não. Aquilo ali é que tá tingido o plástico já, moçada. E ali no cantinho é um ferrinho, olha lá. É um ferrinho, tá vendo? E o resto ali é porque tá tingido o plástico. Olha aqui a peneira aqui, moçada. Ó, limpou 100% a peneira, ó. 100%, moçada. Esse é o protocolo Águia
de limpeza de tanque, moçada. Limpou o tanque, limpa o módulo de combustível. Show, né? Show de bola, não é mesmo? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Motor limpo, higienizado após o protocolo Águia, moçada. Dá uma olhada aqui, olha o Flashneg montando a tubagem ali. Olha só a sensibilidade do Alex. Olha lá como encaixou. Você viu aí? A delicadeza dos movimentos. Delicadeza, Flash? Não, né? Precisão, né? A precisão dos movimentos. A exatidão de cada encaixe. Olha aí, moçada. Vocês estão vendo aqui? Ó. Lavou tudo, limpou tudo, higienizou. Correia dentada nova, no ponto. Tá vendo aqui, ó? Netão, essa faixinha branca aí é ponto? Não, moçada, essa faixinha branca aqui é para auxiliar colocar no ponto, tá? Aí tem um ponto aqui, certo? Aí você usa essa listrinha branca, coloca um ponto lá. Ela auxilia para colocar no ponto, certo? Lá embaixo, idem. Lá embaixo também tem uma faixinha branca. Olha lá, olha lá. Olha ela aqui, ó. Bem aqui, ó. Deixa eu puxar pra cá. Olha ela aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui. Tá vendo? Faixinha branca no ponto. Então ela auxilia você colocar no ponto, certo? Correia, tensor, pino acionador, tudo novo, moçada. Tudo novo, higienizado no ponto. Vazamento era só aqui mesmo. Já limpou, vamos encaixar. Beleza, moçada do BDA? Olha aí, moçada. Começamos aqui a nossa, o serviço de higienização, de asepsia veicular aqui na, no freio traseiro. Olha aí, água, o produto 1, produto 2. E ali pronto para receber o talento, ó. O espelho está bem limpo. Olha que beleza. Já está bem limpo, né? Você está na metade do serviço. Parou porque eu estou filmando. Certo? Vai ficando assim, moçada. E vocês sabem, quando o carro chega, é dessa maneira aí. Olha a diferença. Olha a diferença. Vamos tirar, higienizar toda essa parte aí, ó. Beleza, moçada do BDA. Nossa, sensacional, né? Protocolo Águia, carro de inscrito. E como eu já falei para vocês, se é carro de inscrito, daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Vocês podem adivinhar quem está fazendo esse barulho? Olha lá, olha lá, não, olha quem está mexendo com a pneumática. Olha só quem é. Ele mesmo, moçada. Olha lá. I found my thrill. Oh, blueberry. Aqui estão os parafusos que a gente retira na hora da descarbonização. São esses parafusos que fixam as peças ali no motor, as tubagens. Eles também passam por higienização. Percebam aí, cada parafuso, trava, capa. Aqui, ó, moçada. Aquele conduíte do cano do bico, mais um conduíte aqui, uma trava aqui, ó. Olha esse parafuso, moçada. Olha esse parafuso. Dá uma olhada. Porcas.
Olha essa porca, moçada. Então, moçada, tá aqui todos os parafusos, né? A gente tá fazendo o protocolo AG de descarbonização aqui na caminhonete do inscrito. Tá vendo? Aí os parafusos que são removidos aqui na descarbonização, a gente também limpa. Olha aí. A gente também limpa. Aqui o tensor que foi removido. Olha que interessante, moçada. Não, não tá na quilometragem, mas tá no tempo, ó. Ele tinha começado a soltar a graxa de dentro. Olha aí. Tá vendo como é que tá empoeirado? Começou a soltar a lubrificação do rolamento. Então, moçada, é isso que a gente precisa. É, a gente mostra todos esses detalhes do protocolo Águia. Beleza? Muito bem, moçada. Continuemos então. Garrados na orelha. É o verdadeiro serviço Top Gun. Montagem prossegue no motor da SW4. Olha as peças que foram descarbonizadas. Olha, moçada, o detalhe. No detalhe, moçada. Fica parecendo peça nova, né? Como eu já falei, teve cliente que eu falei, ó, oh, não teve, não, teve, tivemos que trocar tudo. Aí ele, meu Deus do céu, vai ficar caro. Eu falei, não. Foi só limpeza mesmo. Eu acho que eu até mandei até em vídeo pra ele uma vez pelo WhatsApp. Tá vendo aí, moçada, as peças. Como eu falei pra vocês aqui, ó. O vazamento era aqui, não precisa mexer em nada. Bico seis fios já mostrei, né? Bico borrachinha alaranjada. Essa é a borrachinha alaranjada. Recapitulando, né? É sempre bom reforçar essas informações. Certo? Os filtros foram tirados. A frente aqui, moçada, ó. Radiador removido. Foi lavado aqui o painel frontal. Removido. Como vocês conhecem nosso protocolo, a grade foi tirada. Para ter acesso. Ó, a grade foi tirada, tá vendo? Para ter acesso ali no condensador, lavar bem o condensador, lavou tudo. Aqui na traseira, vocês acompanharam aí o clipe de limpeza dos freios. Olha aí, moçada, como ficou agora, após o protocolo Águia, moçada. Olha a beleza. Sapata nova, conjunto do freio montado, engraxado, higienizado. É isso aí. Dá uma olhada aí, moçada do BDA. Os dois lados trocados. Sapata, moçada, vocês sabem, tem que trocar sempre os dois lados. Peça de freio sempre toca por eixo. No caso aqui, vamos fazer nas quatro rodas, né? Nunca faz um lado só. Então é isso, moçada. Protocolo Águia. Show de bola, né? Ó, os parafusos, alguns já foram usados, tá vendo? Alguns já foram. Vai, a gente vai lavando, vai usando, vai acabando os parafusos. Mas é isso aí, moçada. Pessoal agarrado na orelha, caminhonete de inscrito de São Paulo, moçada. Sensacional, né? Sensacional. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, considere se inscrever pra nós aí, pra fortalecer a nossa amizade. Bica nesse like, bicada no like. Reta final da descarbonização. Digamos reta final não, acho que já tá quase pronto, né, milionário? Olha aí, moçada. Tudo montadinho, protocolo água no filtro, trocado água do radiador, lavado o radiador, trocado com redentada, lavado aqui naquela onde estava o vazamento, lavamos isso aqui. Descarbonização pronta, olha a TBI como é que tá limpinha agora. Tudo montado, tudo devidamente no seu, tudo devido no seu lugar de origem, certo? 100%, moçada, 100%. Na parte de cima, moçada, ainda vai trocar o da direção. Por quê? Porque ele precisa do carro funcionando, né? Não tem como fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Então você já conhece, vai ser removido o reservatório, será lavado e aí faz a troca protocolo Águia, mas precisa do motor funcionando para jogar o óleo do sistema fora, beleza? Então vocês estão acompanhando aí no protocolo Águia, moçada. Inclusive vai trocar o fio de turbina, moçada. O fio de turbina é esse aqui, ó. Ó onde ele tá aí. Como ele tá com 90 mil, tá justamente na quilometragem que eu indico a troca desse filtro. E aqui vai o DS29002. Inclusive esse filtro aqui, que é da 2012 em diante, moçada. Quando tem bico seis fios, certo?
O filtro de turbina é esse aqui, DS29002. Ele pega, ele vai da 2012 em diante, inclusive nas modelos Tubarão, certo? E acabamos de trocar de uma caminhonete aqui, da modelo Tubarão, e é esse filtro aí. Combinado, moçada? Então é isso aí. Protocolo Águia e o milionário, o Mr. Hilux, o senhor Hilux, garrado na orelha. Revisão brutal na SW4, prossegue, moçada, dá uma olhada aí, milionário passando ali, olha o Oscar Goes to Best Pictures, Eagle Far to Far, olha que beleza, moçada, o disco já foi instalado novo, colocado um jogo de disco novo, um par de disco novo, um par, não um par de discos novos, né? Ou são dois discos novos ou um par de disco novo. Pastilha. Vocês viram ali, vocês acompanharam o protocolo no pneu traseiro. Também já foi colocado ali, ó, as rodas balanceadas, limpas, o cardan. Tanque já está instalado no lugar, tá vendo o tanque instalado? Muito bem. Aqui, moçada, eu tive uns compromissos no centro. E o milionário já soltou o óleo do câmbio e já colocou o filtro novo, tá vendo? Ó? Já tá com filtro novo no lugar. Mas pelo óleo que tava no câmbio, dá uma olhada. Olha aqui a qualidade desse óleo. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha como tava o óleo do câmbio. Olha só. Olha a cor. Vocês estão vendo aí? Então a gente já tem uma base de como estava esses ímãs, essas coisas. Porque tá tudo pronto aqui, ó. Ímã lavado. Deixa eu ficar do lado de cá, ver se melhora a luz. Deixa eu ver se eu desligar o flash. Essa luminosidade some. Deixa eu ver, moçada. Fazer um teste aqui, ó. Não, continua, né? Fica até pior. Então deixa eu vir de lá pra cá, vamos ver. Muito bem, moçada. Os ímãs higienizados, certo? Não temos como mostrar como estavam esses ímãs. Já estão prontos aqui. Mas vocês conhecem. O carro está com 90 mil, você já tem uma base de como estava. Ó. O ímã totalmente limpo. Aquela higienização do protocolo Águia. A Hilux, essa nesse caso aqui, que não tem vareta, moçada. Tem que trocar a junta, certo? A junta aqui. Junta nova. Mas deixa eu mostrar para vocês aquele detalhe do protocolo Águia, moçada. Olha os parafusos do cárter. Dá uma olhada nesses parafusos aqui. Olha isso. Olha a sepsia que os parafusos passaram, moçada. Dá uma olhada nisso, moçada. Protocolo Águia nos mínimos detalhes. Vocês estão vendo? Então estamos aqui prosseguindo nessa revisão brutal, certo? O óleo do câmbio tá com aquele cheiro que característico de queimado, que é de plástico. Trocou na hora. 81 mil, deve ser original ainda, certo? Então fez a troca. Fazendo essa troca agora com
aqui na Águia. Tanque limpo e higienizado no lugar. Já está montado. Vocês viram também como é que estava o tanque, né? Como é que esse tanque estava, aquela sujeira lá no copo. É aquilo que eu falo para vocês, moçada. É aquilo que eu falo. O tanque, 80 mil, 90 mil, 100 mil no máximo, lava o tanque. Tem que lavar. O óleo diesel, por conta, ele produz essas bactérias que vão se aglutinando e formam aqueles corpos, aquele material pesado ali no módulo do combustível. Beleza, moçada? Então é isso aí. A revisão brutal agora. Agora, vamos começar o quê, moçada? Que está montado já a parte do motor. A gente vai começar a montar a parte... Vai montar o cárter no lugar, abastecer o câmbio e começar a diálise do câmbio, beleza? Então é isso aí, ó. 92.072 quilômetros. 92 mil quilômetros rodados a caminhonete. Combinado, moçada? Então é isso aí. Estamos efetuando aquele protocolar serviço Top Gun. Vamos dar início à diálise do câmbio. Como vocês sabem, está aqui o nosso óleo Repsol de câmbio automático, certo? Aqui a bomba azul, como tem que ser, bombinha azul. E aqui a caminhonete, moçada, vai começar agora a diálise. Vamos ver o primeiro óleo que vai sair. Vamos ver aqui certinho o primeiro óleo. Vai lá, milionário. Ó, moçada, esse é o primeiro óleo. Olha como tá preto. Olha como tá preto. Olha a mangueira lá no fundo vermelhinha, tá vendo? E aí vocês vão perceber daqui a pouco que ele fica vermelhinho também. Olha lá. Vocês vão perceber daqui a pouco como fica vermelhinho, ó. O Leonardo vai abastecer mais 2 litros agora. Começou com 4 ou com 3, Eugênio? 3. Começou com 3 e mais 2. Vamos abastecer o óleo aqui. Aí vocês conhecem já o protocolo Águia de troca de fluido de câmbio automático. Eu sempre falo, o Zé Frizinho fica preocupado com esses nomes. Óleo, fluido, pra mim é tudo igual. Qual que é a diferença entre óleo e fluido? Sendo que um óleo é fluido. Se não for fluido, não é óleo. Ou o óleo é fluido, mas ele não é um fluido. Porque fluido é adjetivo e fluido é substantivo. É isso, moçada? Cadê os professores de português aí? Mauro Franco? E aí? Fala aí, Mauro Franco, o nosso William Shakespeare. Fluido é fluido, é substantivo, e fluido é adjetivo, é isso? Moçada, o que importa é que a gente está fazendo a diálise do câmbio e está mandando óleo novinho para dentro do câmbio da SW4, moçada. Beleza? Então é isso aí, ó. Vamos ver mais a segunda partida. Como eu falei pra vocês, se a gente prestar atenção aqui, ó. Olha a mangueira lá atrás vermelhinha e olha o óleo da frente. Olha esse óleo da frente. E olha lá atrás, a diferença. Quando tiver da cor da mangueira mais ou menos, vai estar trocado. Muito bem, pessoal, olha o milionário ali fazendo abastecimento do câmbio, certo? A bomba cheia de óleo Repsol. E agora, moçada, vamos. Essa aqui é a última mandada. Como eu falei pra vocês, olha a mangueira, vou dar um zoom lá na mangueira, ó. Olha a mangueira lá atrás. Vocês estão vendo a cor do óleo da mangueira? Olha lá. Eu vou filmar assim, ó, certo? Que eu quero que vocês olhem a cor do óleo da mangueira e a cor do óleo que vai sair aqui na mangueira. Tá vendo a mangueira que tá pingando aí, a do dreno? Vamos ver se são iguais. O que entrou é aquele da mangueira lá atrás, ó. E o que saiu é onde tá essa mangueira do dreno aí que tá pingando, tá vendo? Um pinguinho aí. Beleza, moçada. Vamos ver agora. Fazer esse contraponto das cores do óleo.
Olha aí, moçada. Praticamente, deixa o fluxo começar. Olha lá. Olha isso aí. Olha a cor do óleo. Põe o dedo lá, menina, por favor. Olha lá, moçada. Olha aí, moçada. Olha o óleo do dedogênio. O milionário. Olha da mangueira. Olha, idêntico. O que está saindo e o que está entrando, idêntico, moçada. Troca 100%. Olha lá. Viu, moçada? O óleo trocado 100%. Igual o que está entrando pela mangueira aqui. O que está entrando pela mangueira, igual o que está saindo no dreno, certo? O milionário vai fazer o que agora? Agora ele vai acertar o nível, certo? Nesse exato momento deu 12 litros, Regina, agora? 12. Ele vai colocar no nível, depois vai aquecer, colocar em todas as posições, vai mais uns 2 ou 3 para ficar no nível correto. Então, moça, deve fechar essa troca aqui com 14 que a gente colocou no orçamento, ou quem sabe 15. A gente já colocou 14 litros para o cliente já, que é a troca protocolo Águia. Como eu falei para vocês, moçada, quando está fazendo uma diálise de câmbio, você não pode parar. Ah, chegou em 14 litros, cada orçamento, para. Não, faz até o fim. Enquanto não se limpa no dreno, não está limpo, não está trocado. Está trocado 100%, beleza? Aqui agora, olha lá, abasteceu mais 2 litros. Vai fechar, deve fechar nos seus, como eu falei, vai fechar nos 14, entre talvez 15, vai ficar no nível certinho. O nível tem que ser visto com o carro em funcionamento e aquecido, em temperatura de trabalho, beleza? Protocolo Águia, vocês viram como o óleo começou saindo, vocês viram a última diálise. Depois, né, vários procedimentos de diálise, a forma como ele saiu. Beleza, moçada? Então vamos acertar o nível agora e vamos continuar nessa revisão de lubrificação aí. Caminhonete de inscrito de São Paulo, moçada. Já vou repetir para vocês, caminhonete de inscrito de São Paulo. Sensacional, né, moçada? Sensacional. Moçada, vou até tirar uma foto do milionário. Olha só, milionário, balda Repsol e SW4. Moçada, não sei se vai dar para ouvir o áudio aí, ó. Olha que chuva que tem hoje aqui, dá uma olhada na chuva. Então tá aí, ó. Milionário fazendo a baba de águia na SW4. Olha só que beleza, moçada. Então vocês viram, a revisão foi feita, certo? Milionário fazendo a baba de águia ali, a revisão foi feita. Eu vou falar do motor aqui quando passar a chuva, beleza? Ó, passou o spray, olha, com a topinha na mão, lubrificando o mecanismo da maçaneta ali, ó. Que beleza, hein? Esse é o milionário. Olha aí, moçada. Show, né? Bom, moçada, espero que dê pra ouvir. Com essa chuva aí, vamos fazer o seguinte. Depois nós encerramos o serviço, beleza? Quando passar a chuva. SW4 2014, de inscrito e de São Paulo. Revisão brutal pronta. Olha que beleza que ficou essa caminhonete. Viu, Zé Frizinho? Zé Frizinho fica falando que tem que lavar? Quando dá tempo, a gente lava. Quando não dá, vamos fazer o serviço. Ou não vamos ficar de mimimi, por causa de uma poeirinha, por causa de uma terrinha. Vamos lá, moçada, o que vocês querem ver é o motor, né? Olha a usina de força desta SW4. Olha esse detalhe, moçada, esse detalhe aqui mostra toda a qualidade de conservação desse carro. Tá vendo o brilho desse metal? Parece um cromado, né? No começo do vídeo eu falei assim, ó, o cromado aqui. Mas não é que é cromado, moçada, é que parece que foi polido, tá bem limpo, íntegro. E repito, a gente não lavou o motor, tá? Não lavamos o motor. Ah, Netão, tô vendo a sujeirinha ali, o Zé Frizinho. Não, não lavamos o motor. Eu não gosto de lavar motor dessas caminhonetes eletrônicas. Não gosto. Se for preciso, a gente toma todos os medidas. Mas nesse caso que não precisa lavar, até porque se você bate um produto ali no metal como aquele, tá polidinho ali, o tubo do intercooler, pode acontecer de manchar ele. Então a gente deixa assim, original, beleza? Então aqui, ó, vocês estão vendo o motor montado, descarbonização feita, radiador lavado,
O painel frontal, vocês viram? Olha que beleza! A baba de águia, moçada. Agora a baba de águia é branca, né? Agora, digamos que fica aí o vestígio da baba de águia. Um dos fluidos também foram trocados, moçada, é o óleo da direção. Vocês lembram lá no começo do vídeo que eu mostrei esse óleo bem preto? Quem lembra? Vou botar bem no cantinho da tela aqui o óleo que a gente tirou. Olha aí, olha o óleo que tava. Olha o óleo agora depois de trocado, moçada. Olha aqui, olha a diferença. Olha aí, ó. Vermelhinho, moçada. E fizemos aquele protocolo águia que eu já ensinei num vídeo aí. No canto da tela tá o tutorial de trocar esse óleo da direção aí, estão vendo? Muito bem, ó. Óleo da direção, óleo do motor, correia dentada, todo o serviço, moçada. Feito. Baba de águia nas portas. Claro, vamos escutar a melodia, né? Milionário! Dá uma partida pra nós aqui, por favor. Ó, moçada, o interior da caminhonete. Sensacional. Sensacional. Olha aqui, moçada. O milionário vai trocar a melodia dele. Se o pessoal fala assim, então, queremos ver a melodia. Vamos escutar a melodia, moçada. Olha lá. É muita melodia, né? Pode ligar, milionário. Muito obrigado. Então, moçada, como eu tava falando pra vocês, baba de águia, certo? Olha aí a baba de águia nas portas. Vocês viram até o milionário passando, né? Naquela, na hora da chuva. Então é isso, moçada. Inscrito de São Paulo. Como eu comentei com vocês no começo do vídeo, esse inscrito aqui é de São Paulo. Ele tem propriedade em Lucas do Rio Verde. Conheceu a gente pelo canal. Falou, Netão, vou levar aí, fazer uma brutal. Vou deixar aí, capricha. Moçada, a gente fez aquele acima do normal quando é inscrito, certo? Alinhada, balanceada. Moçada, a caminhonete está um espetáculo. Impecável. Impecável. Agora, depois de andar nessa caminhonete aqui do Chico B. Lembra da live? A live dessa semana, ele tava lá, Chico Benetão, e a minha caminhonete? Quem tava na live lembra dele, é o Francisco, ele, o perfil dele é Chico B. Ponto, certo? Ele tava lá na live dessa semana. Então, olha aí, fiquei mais gamado na SW4 ainda, 14-15. Eu vou agora a 14-15, pode ser uma 14-15, hein? Que essa dele é 14, sensacional. Vou resumir com 5 palavras, sensacional. Beleza, moçada? 5 palavras, sensacional. É isso aí, gostaram? Muito bem, moçada, esse é carro de inscrito de São Paulo, que a gente vai fazer agora. Então tem que ser vídeo de sabadão, que é o vídeo que vocês mais esperam da semana. Então vamos hoje começar, hoje não, vamos agora começar as perguntas e respostas do BDA, o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão. Interrompemos nossa programação normal para um plantão BDA 4x4. Amanhã de manhã, domingo às 9 horas de Brasília, não perca vídeo completo da montagem do motor 4D56 da Mitsubishi L200 Sport Outdoor. Vídeo completo, desde o momento que a caminhonete chegou à oficina, passando pela desmontagem, vocês mostrando, eu demonstrando o dano dentro da retífica do motor até a montagem final com a melodia. Não perca amanhã mais um vídeo sensacional de montagem de motor. E agora o motor Mitsubishi 4D56 para combinar com o meu boné indefectivelmente vermelho. Beleza? Não perca no horário tradicional de domingo de manhã, 9 horas de Brasília. Valeu! Sabadão! Fala a verdade, você estava esperando esse sabadão, não estava? E o Chico B, então? Chico B. Ponto. O Francisco, o proprietário da SW4.
que é a estrela desse vídeo. Vocês gostaram dessa revisão brutal, moçada? Eu acho que dos vídeos de sábado, moçada, esse foi o mais longo, né? De serviço. Deu 46, 47 minutos de serviço. Eu fiz questão de fazer bem detalhado. Top, né, moçada? Como eu falei pra vocês, inscrito de São Paulo, nota 10. Nota 10. Temos que dar aquele algo a mais sempre. Ó o menino chinês. Eu queria ter uma câmera aqui, moçada, pra mostrar o pessoal passando aqui assim, ó. Beleza, moçada? Nota 10, né? Show de bola. Como eu falei pra vocês, eu acredito na live, quarta-feira dessa semana a gente teve um treinamento com a Repsol aqui. E isso mesmo, um treinamento. Deu uma hora, mais de duas horas de gravação. Tanto é que meu celular acabou a bateria no meio e eu continuei com outro celular. E eu queria saber o seguinte, vocês querem ver esse vídeo? Depois que eu editar ele, vai ficar, eu calculo, com 1h40. Vocês querem que eu edite esse vídeo do treinamento da Repsol? Um vídeo longo. Se vocês quiserem, fala aí. Eu quero Repsol! E eu coloco no dia de sexta-feira à noite, beleza? Eu falei que o dia de sexta-feira seria o dia de folga, né? Mas o fato de colocar um vídeo como esse, de 1h50, imagina editar um vídeo de 1h50, moçada. Dá um trabalho. É 1h50 assistindo o vídeo. A grande vantagem é que eu verei o treinamento novamente e vou recapitular. Beleza? Mas, se vocês quiserem, eu coloco esse treinamento. Tá gravado aí. Já gravei o material, certo? Muito bem, moçada. E pra começar com aquele gás, oh, gás! As perguntas e respostas do BDA, ou Pergunte ao Mecânico Netão, Alex Soares. Boa noite, meu amigo. Tem uma Ranger a gasolina 2.3. Posso colocar óleo 85W140 no diferencial dela? E você me diga uma marca boa de óleo? Alex Soares, marca que eu acabei de falar, inclusive, é Repsol, cara. Olha lá, nós somos representantes de Repsol aqui. Você não disse o ano da sua caminhonete, certo? Mas eu acredito que você tem que colocar o 75W90. Pega o óleo do diferencial para mim ali. 75W90 GL5, beleza? Ele vai pegar uma amostra ali, vou te mostrar aqui qual que é. Esse aí, traz os dois, pode trazer os dois. Deixa. Ligação recebida, gravação interrompida. A gente esqueceu de botar no modo avião, alguém ligou, aí paramos para atender, beleza. Agora nós já organizamos aqui tudo. Muito bem, como eu tava falando para você, Alex, seguinte, cara. Alex Soares, eu te aconselho, me fala o ano certinho para me te indicar, mas o óleo que a gente usa aqui na Águia, usa e recomenda, de altíssima qualidade, Repsol 75W90 EP GL5, ó, olha aqui atrás, ó, GL5, tá vendo? Esse aqui é óleo diferencial. Esse outro aqui também é 75W90, mas é para câmbio manual, também Repsol. Como você está vendo aqui, a gente usa Repsol em todas as nossas partes de lubrificação. Esse é GL4 e GL5, certo? Mas esse aqui é indicado para câmbios manuais e esse aqui para diferencial, certo? Então, na sua caminhonete, coloque esse aqui. E o detalhe importante, olha no rótulo aqui em cima, ó. Ele é LSD, certo? O aditivo LSD tem nesse óleo aqui. Portanto, coloca esse óleo. Não coloca um óleo comum, não, certo? Beleza? E claro, a gente já providenciou. Moçada, não se esqueçam, quer ajudar o canal, quer dar uma força? O adesivo do canal. O cinza acabou, moçada. O cinza já acabou, certo? Só tem o vermelho agora. R$50, eu mando pra você um vermelho grande, um vermelho pequeno e um adesivo da Repsol de brinde, beleza? Netão, como é que eu compro o adesivo? Faz um Pix, olha o Pix na tela aí. 669-9995-0943 é o meu Pix, o meu número de telefone, que é o meu Pix. Você faz um Pix para mim e me manda o telefone, o seu endereço também nesse WhatsApp aí, que é o WhatsApp, e eu te mando o adesivo, beleza? Alexandre Barros, Netão, jato de areia limpa parafuso geral, você deve conhecer. Aí eu respondi para ele, em último recurso, use jato de areia. Por quê, moçada? Jato de areia, ele é ótimo, ótimo, mas ele, onde ele passa, ele deixa saudade literalmente. Naquele meu dojão, certo? Olha a foto do dojão no jato de areia aí, dá uma olhada. Eu levei ele pro jato de areia, depois de 6 meses, já tinha areia caindo dele ainda. Infelizmente, o jato de areia, ele entra em muitos lugares. Para limpar uma peça maior, por exemplo, travessa do câmbio. Eu já tinha uma travessa do câmbio aqui, ficou caindo terra através do câmbio, que é uma peça menor. Parafuso, não compensa já tirar parafuso, né? Coloca novo. Então, jato de areia, moçada, é bom, certo?
mas para peças bem grandes, peças que tem muitos recônditos, muitas coisas guardadas assim, tem que ter cuidado para não correr o risco de encher demais. Que é o caso que aconteceu no meu carro. O meu Dodge, a gente já tirou ele, acho que até hoje está caindo terra dele, areia dele, né? Anderson Vasconcelos, trocar a bomba de óleo, ok, mas qual é a solução? Por que trocando a bomba de óleo por outra bomba nova, se ela vai quebrar também? Qual é a preventiva? O que fazer para a bomba não quebrar? Trocar o pescador por um pescador maior? Retirar o filtro do pescador para que não tope de sujeira? Qual é a preventiva, Netão? Anderson Vasconcelos, esse é uma pergunta de US$1 milhão, né? De fato, você tem que fazer a troca preventiva da bomba. Você tem que fazer. Não tem jeito. Você vai e troca essa bomba preventivamente. Com 120 mil, no máximo 100 mil seria o correto para você ter mais segurança. Aqui teve caminhonete que quebrou com 97 mil, teve caminhonete que quebrou com 145 aqui na oficina. Então, 100 mil, 120 no máximo, a mais de segurança. Tem caminhonete que está com 130 que está rodando ainda. Certo? Muito bem. Ah, agora eu entendi! Uma resolução não existe, Anderson. Não tem assim, faz isso e resolve. Não, não tem. Não tem. Só vai ter a troca preventiva. Quem comprar essa caminhonete vai ter que trocar de 100 em 100 mil quilômetros. Saiba disso, certo? Eu não aconselho mais do que isso, mesmo trocando. Aí, na sequência, tem a pergunta do... Pergunta não. Não, não é na sequência, não. Mais pra frente, a gente vai ver um inscrito participando e falando sobre isso. Colocar um pescador maior na bomba. Olha... Eu vou, na próxima motor de ranking que for mexer aqui, eu vou dar uma olhada nesse pescador, a altura dele é a altura que ele fica no cárter. Porque se tiver óleo no motor, só se a quantidade de óleo no motor for menos do que é o necessário, né? Porque quando o óleo estiver circulando dentro do motor, aí quando o óleo está em cima, embaixo fica... Que o óleo fica circulando dentro do motor, né? Naquele circuito de lubrificação. Será que quando o óleo está em cima, embaixo, abaixa tanto que o pescador não consegue sugar? Pode ser. Então, Anderson, cara, vai quebrar? Vai. Então, só que é o seguinte, você troca antes. Ou não compra uma Ranger. Você gosta de Ranger? Você tem Ranger? Troque a bomba de óleo. Troque antes que quebre, porque vai quebrar. E são várias e várias... Moçada, eu sou capaz de afirmar para você que hoje, a caminhonete mais popular do Brasil se chama-se Ranger. Todo dia eu tenho alguém... falando de Ranger pra mim, ou problema de Ranger, ou mecânicos montando Ranger. Eu acabei de receber agora aqui, de Cachoeiro do Itapemirim, uma pessoa me pedindo os torques da Ranger. Aí ela falou, não, já achei. Beleza, os torques do motor, né? Outro foi mexer na Ranger, de Goiás, e tirou... a Ranger foi reprogramar, resetar ela e não pegava mais. Outro com barulho, na próxima segunda-feira, uma Ranger de seguidor do canal com barulho no motor. Vai ser o vídeo da próxima segunda, certo? Ah, Netânio, foi aí? Não é que ele foi aqui. É um vídeo de Ranger fazendo troca de pastilha. E eu aproveitei que essa Ranger estava aqui e fiz um comentário desse vídeo. Um vídeo de segunda-feira muito interessante. Portanto, Anderson, cara, tem que trocar a bomba. Vamos dizer assim, a bomba dela seria como se fosse uma troca da correia dentada. Não tem a correia dentada? Você não tem que trocar a correia dentada de motor para não rebentar? É o caso da bomba, tem que trocar, de 100 em 100 mil, 120 no máximo tem que trocar, beleza? Solução eu não tenho. Ah, coloca o pescador maior. Beleza, você coloca o pescador maior, quem fala isso garante, vai garantir que não vai quebrar mais? É isso que eu falo. Falar uma coisa, ok, todo mundo fala, mas e se der errado? E se mesmo com o pescador maior essa bomba quebrar, quem vai dar garantia então? Pra mim, o correto é trocar essa bomba antes, combinado? Antônio Ferreira, esqueci da pintura. Netão, mais uns 7 a 9 mil, rapaz. A Garbosa será a Hilux SR5 2001, mais top e mais cara do Brasil, uns 100 mil reais. Beleza, Antônio Ferreira, que no vídeo passado eu perguntei quanto que vale a mão de obra da Garbosa. Inclusive, algumas pessoas acertaram. E o Antônio Ferreira falou que a Garbosa tem sido na casa de 100 mil. Ontem, mais uma vez, me mandaram 70 mil nela. Mandaram 70 mil nela ontem. E um inscrito que estava essa semana aqui, que é o vídeo da próximo sábado, é ele, um Hilux, fazendo uma troca padrão Águia de... E padrão não, pit top Águia. Como era o carro que saía do dia, tá os quatro mecânicos
os meninos, a equipe Águia agarrada na orelha. E é o vídeo do próximo sábado, já que é de inscrito. Aí ele falou, não, se quiser 70 mil, eu também pago. Ele falou, de jeito. Realmente, 100 mil, acho que 100 mil eu pensaria, hein? Acho que eu pensaria, 100 mil, eu coçaria a cabeça. Arnaldo Shoa, meu mecânico disse que a partir de 2017 foi resolvido esse problema da bomba. Concorda, Arnaldo Shoa? Eu não concordo e nem discordo, cara. O que eu vou falar pra você é um fato. Segunda-feira, não perca o vídeo de segunda-feira, onde eu vou mostrar uma Ranger 2017, como você falou, que resolveu com problema de motor. É o da bomba? Não sei. É problema de motor, ok? Então, eu acredito, gente, que infelizmente a Ranger tem problema crônico de motor, sim. E essa nova geração que estão falando aí, que vai ser feito a Amarok e a Ranger juntos, deve ser outra mecânica, eu imagino. Vamos aguardar. Que a Amarok, tanto essa Amarok quanto essa Ranger vão sair de linha. E vai ter uma nova caminhonete feita em parceria pela Ford para as duas. Então, acho que vai ser outra caminhonete com outro motor, outro trem de força. Aguardemos para ver. Denis Ferreira, muito bom o conhecimento transmitido por você, Netão. Prestando atenção nesse seu vídeo, pude observar outra Hilux cabine simples ao fundo. E gostaria de saber sua opinião a respeito dela com motor 2.5 turbo diesel. É fraca? É resistente e é econômica? Dá muita manutenção? Tem uma Guerreira Bandeirantes 1986, um SW4 97 3.0 turbo diesel. Obrigado, tamo junto. Fala, Denis, meu amigo. A resistência dessa caminhonete está aprovada no canal. Aqui no canal tem um vídeo que eu falo assim, ó. É, Hilux com o vídeo de o filtro de ar mais sujo do mundo. Aquela Hilux é uma 2.5 com 700 mil quilômetros rodados. 700 mil quilômetros rodados aquela caminhonete. 2.5, cabine dupla. Excelente. Ela é fraca, certo? Ela tem desempenho de garbosa. A verdade tem que ser dita. Fraca. Todo mundo reclama. É 100, 110 no máximo. Mas é tão resistente como qualquer outra Hilux, certo? E é econômica também, faz 12, 13 quilômetros. 12, 13 não, 11, 12, certo? Então, excelente caminhonete, excelente. Para trabalhar, se não precisar de velocidade, ótima pedida. Não tem problema crônico algum nela, não tem nenhum problema crônico. O que tem, que todo mundo reclama, geralmente, é o bendito força, ou melhor, fraqueza do motor, né? E toda Hilux, eu sempre digo, atenção ao radiador. Vai comprar, atenção ao radiador, certo? Atenção ao radiador. E parabéns pela sua Bandeirantes 86 e um SW4 97 3.0 turbo, cara. Sou fã das duas. Tanto é que você sabe que a história da Garbosa... Toda começou com a compra de um SW4 97. Eu sou fã de SW4, fã. Tanto é que, se Deus quiser, vamos ver se esse ano eu consigo comprar a minha 2015, beleza? Mas tá aumentando, hein? Nossa! Quando eu comecei a pesquisar, há 2 anos atrás, logo após que eu comprei a Garbosa, em 2019, comecei a pesquisar, né? Era 120, 118, 115, 125, 130, muito boa. Hoje, 150, 155, 160, 170... Brincadeira, gente. O Dimes! Moçada, o Dimes, não sei como é que ele é. D-H-E-M-S. S. Aí eu chamava ele de Dimes. Ele tá desde o começo do canal, moçada. É desde os primeiros. É dos primeiros inscritos é ele. E aí, faz tempo que você não comentava, hein, Dimes? Faz tempo, hein? Ô, Dimes, você lembra quando que você entrou no canal? Quantos inscritos tinha? Você lembra? Esse dia eu tava olhando os vídeos antigos das gêmeas, moçada. Eu tinha um vídeo dela falando assim, ó. O canal de Tenda tem 2 mil inscritos. Olha só, quanto tempo que as gemas estão com a gente aí. Mas o YouTube tá embaçando, pô, com o canal. O Miguel tava hoje aqui, ó. Eu até filmei ele, mas chega em casa eu vou ter que cortar a parte dele. Vou ter que cortar, porque eu vou botar as gemas no final do sabadão, vai ser elas encerrando, né? Então eu não vou pôr o Miguel. Fazer o quê? Ou aparece um, ou aparece outro. Mas não dá nada, não. O James perguntou assim, bom dia, Netão. Essa Flex é 4x4? Porque a princípio as Flex são só 4x2. Não, James, tem Flex 4x4. Você assistiu o vídeo que eu botei? O vídeo que eu postei com o vídeo que eu enviei para o futuro comprador da minha Flex. Eu tinha uma Flex 1415, excelente. Comprei 0 km, 4x4 SRV, completaça, com tudo. E Flex, tem sim. Hoje,
Se você não precisar da tração, mas claro, toda Toyota tem que ser 4x4, né? Mas se você quiser, às vezes, não abrir mão, não fazer questão da tração, em 2014, 15, a Toyota lançou a SRV 4x2. Ou seja, todo o acabamento da SRV não é 4x2. Deve ficar bem econômico por causa do peso, entendeu? Então, se você não faz questão da tração, procure um SRV 4x2. Porque toda SRV era só 4x4, entendeu? Mas tem sim, tá? E as 4x2 eram SR, sem ar digital, banco de pano, sem estribo, enfim. Então a SRV era completa, com multimídia, com tudo. Com comando no volante e tudo. Então a Toyota lançou, como eu falei, 4x2 SRV. Excelente caminhonete. Tinha uma venda aqui, moçada, também de cinema. O cara ficou sem ela rapidinho. Rapidinho ficou sem ela. Dimas Godoy, o Indiana Dimas do canal. Se tem o Indiana Dimas, tem o Netão Jones. Ele falou assim, só gosto da Triton 3.2. A Juliano Rosa, concordo com você, meu amigo, 3.2 não tem pra ninguém, é top demais. Você tá vendo, moçada? Primeiro o Dimas era tritonzeiro. Não, era Mitsubishiro. Quando eu mandei pra ele um depoimento de uma pessoa que comprou uma Mitsubishi 4D56, ele falou, não, esse motor aí não, é só o da Triton. Quando naquele vídeo da semana da Triton que eu falei que ela voltou a esquentar, voltou a ter problema de aquecimento, ele falou, não, a Triton é só 3.2. Daqui a pouco, moçada, ele vai falar que Triton só branca, ou só prata, ou só com um pneu redondo que é boa. Daqui a pouco ele vai colocar, não, o Triton só rosa que é boa. E o Juliano Rosa é a 3.2. Ô, moçada, não, mas verdade, entendeu? Verdade. Infelizmente, ó, eu tô olhando pra frente aqui, ó, uma caminhonete com problema de aquecimento. Depois vai ter esse vídeo dela no canal, eu explico o que é a minha opinião sobre esse motor. Tem um defeito crucial nele, que o Diogo Micheletti já viu, e o pescador derreteu, tá? Só pra vocês terem uma prévia do acontecido. O pescador de óleo derreteu. Então, vocês vão ver em breve esse motor aí. Muito bem. Voltando a falar do Dimas Godoy, vocês viram aquele vídeo, o de ontem, não se esqueçam, tá? O de ontem é o vídeo da Hilux 3.0 Turbo de 2002 a 2004, que vem com a bomba semieletrônica. Aí eu peguei a parte da explicação de Josimar e fiz um vídeo avulso ontem. Só avisei na live, no sábado, enfim. Aí ele fala que botou a bomba da L200. Aí você deve estar perguntando, então, por que colocou a bomba da L200 e não do Hilux modelo Garboso? É porque a L200 é turbo, moçada, certo? E caminhonete turbo, a bomba injetora, ela tem uns mecanismos para suprir a necessidade de um motor turbo. Então coloca da L200 que é mais fácil de achar. O ideal seria colocar da SW497, como do nosso amigo ali, Denis. Se achasse um motor daquele, tirasse a bomba, seria perfeito. Que é um motor que a bomba é daquele motor original de fábrica. Mas a coisa mais difícil do mundo é achar SW4 em ferro velho, né? Raro. Vocês já perceberam que Hilux SW4 você não vê em ferro velho? Quem já percebeu isso aí? Dá uma olhada. E aí, o que acontece? É o Dimas, porque eu falei que a Hilux tinha motor dela, a bomba injetora dela 200, ele me mandou um vídeo tirando onda. Mas olha o vídeo que ele mandou. Quer dizer então que Hilux semi-garboso tem o coração de L200, então? Netão, não dá mole não, não dá mole pra mim não. Tá bom? E outra coisa, você ficou meio rouco aí de tanto falar de Hilux, entendeu? Meu Deus, ninguém aguenta mais. Um abraço. Você vira aí? Aí, tinha uma Triton aqui trocando molejo. Aí era um dia de correria santa, não dá pra fazer vídeo. Em dia de correria santa, moçada, eu não consigo gravar vídeo, tá? Por isso, no dia que dá pra gravar vídeo, eu tento gravar logo um ou dois vídeos. Porque tem dia que não dá, eu não gravo todo dia. Então, tem dia que não dá tempo. Aí eu gravo, tento gravar no dia que dá, já guardo uns vídeos, enfim. Aí naquele dia tava uma correria santa, eu mandei pra ele, eu falei assim, ó, também, tem uma Triton aqui, ó, e não vou fazer vídeo dela. Olha o vídeo que eu mandei pra ele. Aí, Dimas. Hilux aí, ó. Triton aqui, ó, fazendo revisão. Não vou fazer vídeo também. Não vou fazer vídeo dessa Triton. Tá bom?
Você fica aí falando toda hora com a mesma tem mundial. Você fica aí falando de Hilux, tem Garbosa. Então não vou fazer vídeo também, não. Não vou fazer. Vai ficar sem vídeo agora também. Vou fazer vídeo de Hilux cinza, SW4, DS10, mas não vou fazer dessa estradinha, mas não vou fazer dessa tridão também. Viu aí, moçada? Aí, os tritonzeiros do canal, o pessoal lá do grupo, do BDA, grupo do WhatsApp, na descrição do vídeo tem aí. O Vieira, ele é o CEO, ele é o presidente, o diretor do nosso grupo de WhatsApp lá no, do BDA 4x4. Aí eu mandei lá no grupo esse vídeo, o pessoal falou, não, Netão, faz o vídeo da Triton. Não, moçada, eu ia fazer, mas não deu tempo, certo? Não deu. É, mas foi só troca de molejo, só a troca de molejo. Pra nós é só, né? Mas de qualquer forma, moçada, esse é o Dimas Godoy, o nosso patrimônio cultural do BDA, e o Juliano Rosa, o nosso estandarte, o nosso símbolo, o nosso monumento ao engajamento desse canal, beleza? Ele e a dona Andréa Rosa, aquele abraço e o abaninho aqui do BDA pra vocês dois. Pro Dimas também um abaninho. Não, pro Dimas não, não podíamos abanar o Dimas não. Falando nisso, vocês sabem, né? Esse chapéu aqui, ó, incrivelmente encoraçado, foi o Jadilson Chaves que me deu, beleza, moçada? Falando em engajamento, não se esqueçam, o adesivo do BDA. O cinza acabou, certo? Eu vou mandar para vocês dois vermelhos, um maior, um menor, e uns adesivos de brinde da Repsol. Eu tô vendendo só esse aqui. O da Repsol vai de brinde por R$50 com frete incluso para qualquer lugar do Brasil, beleza? Se você quiser comprar adesivo para ajudar o canal, o Pix está aí na tela. 66 999950943. Combinado? Faz o Pix. Esse número é o meu número de telefone, que também tem WhatsApp. Você faz o Pix, manda o comprovante, manda o endereço que a gente despacha para você na próxima quarta-feira após a sua transferência, beleza? Fala, crente! Eu tô na live aqui. Tô agarrado na orelha aqui. Fica com o Messias ali, fica com o Messias lá. uma chave de fenda magnetizada, que a gente magnetizou aqui, e eu falei, quem quer aprender, fala aí. Combinado, farei um vídeo de sexta-feira, ou um vídeo, moça, fazer um vídeo. Edu Locatelli, o bom vivão do canal. Meu Deus do céu, eu viciei nesses programas da Águia 4x4. Tô aqui colado na orelha, pelo jeito é um bom vício. BDA, Coca-Cola, garrafa de vidro e pizza. Não tem melhor coisa pra viciar a gente. Edu Eli de Marília, São Paulo. Vocês viram, moçada? O Edu Locatelli tá sempre, né, com essas iguarias assistindo o BDA. E ele faz questão de frisar. Coca-Cola é garrafa de vidro, que é a boa. A famosa Coca-Litro. É isso aí. Fred Araújo. Lorenzo garrado aqui. Ele disse que quer aprender a magnetizar. Top, valeu. Beleza, moçada. Eu falei naquele vídeo da Mitsubishi, né? Que eu mostro uma chave de fenda magnetizada, que a gente magnetizou aqui, e eu falei, quem quer aprender, fala aí. Combinado, farei um vídeo de sexta-feira, ou um vídeo, moça, fazer um vídeo. Como magnetizar chaves de fenda e ferramentas em geral. Vou ensinar vocês, e vocês vão aprender. E, moçada, chave de fenda magnetizada é de Deus. Você coloca o parafuso na ponta dela, e vai pra lá, vai pra cá, não cai. Se ele cair, você usa ela como extensor. Sensacional, vou ensinar procedimento Top Gun de magnetizar chaves, beleza? E aí o Lourenço comprou, o Fred, né? O pai do Lourenço e do Bento. O Bento, agarrado na orelha do vídeo, comprou o adesivo e mandou um vídeo. Olha o vídeo. Será que eu ponho o vídeo das crianças? Nossa, e agora? Põe ou não põe? Tá, vou colocar o vídeo. E deixa o YouTube me... Se ele der uma pressão em mim, eu paro de novo, beleza? Olha o vídeo dos meninos aí, vai lá. Mandaram um negócio aí. Mandaram um negócio, não sei pra quem que é. Ali, Bento. Aqui dentro? Acho que é. Carro? É, o carro. Não, adesivo. Como é que faz o águia?
Show, né, moçada? Por isso que eu falo, o BDA é o canal da família brasileira. Esse negócio de brincadeira que eu vejo em outros canais, palavrão, brincadeira duplo sentido, falando de adultério, falando pra passar gasolina pra tirar cheiro de prostituta, essas palhaçadas, moçada, isso pra mim é... Poxa, eu tento prezar aqui uma moral. Não sou moralista, porque eu não sou perfeito. Moralista é aquele cara que quer inventar regra pros outros toda hora, né? Querendo perfeição dos outros quando ele não tem nenhum rigor para consigo mesmo. Eu acho que eu sou muito rigoroso. Quando eu fui fazer o psicotécnico para tirar minha carteira de caminhão, eu fiz o psicotécnico daquele de pauzinho. Quem já fez aí? Tem algum psicólogo no canal ali? O que significa aqueles pauzinhos que você colocou embaixo do outro assim, ó? Eu fiz assim tantos pauzinhos e tão tudo certinho, do mesmo jeito, e pressionando tanta caneta assim, o lápis, que a mulher falou assim, meu filho do céu, vai fazer acupuntura. Você é muito rigoroso, olha aí. Você pega e fez tudo do mesmo tamanho, do mesmo jeito, da mesma quantidade, do mesmo parágrafo. Você é muito perfeccionista. Isso vai te consumir. Eu falei, não, dona, eu sou mecânico. Mecânico não é perfeccionista, não é bom. Ela olhou assim, mas você não está fazendo para carteira de caminhão? Não, carteira de caminhão é lazer. Eu vou trabalhar de caminhão de lazer. Ela ficou olhando assim, fez assim. Enfim. Então, moçada, nós temos que manter um padrão moral aqui. Educação, moçada, educação. Educação, na minha opinião, educação e respeito são como moedas de ouro. Em qualquer lugar tem razão. Em qualquer lugar tem valor, beleza? Jonathan Tivita. Netão, eu tenho uma L200 dessa e ela esquenta mesmo. O problema está no sistema de refrigeração, que é o mesmo das outdoor. A Mitsubishi insiste com esse reservatório de expansão ao invés do selado. Infelizmente, é uma ótima caminhonete, porém, continua a esquentar. Moçada, o Jonathan Tivita tem uma L200, dessa que eu falei aí, desse modelo novo, motor 4N15, e está esquentando também. E eu diria mais, Jonathan. Tem essa que eu estou falando para vocês, que eu estou de frente com ela aqui. O radiador dela é muito estreitinho, moçada. Parece radiador de carro mil. Olha a grossura do radiador. Se você comparar o radiador da Garbosa com o dela, é... Olha o vídeo aí. Quando acabar aqui, eu vou colocar os dois lado a lado ali, vocês vão ver. Eu vou fazer um vídeo mudo. Eu vou só colocar aqui para vocês puderem ver isso. Olha só. Olha o radiador da Garbosa de alumínio, certo? Em cima. Olha a grossura dele. Olha aqui. Vou bater o dedo assim lá no vídeo. E olha o da Mitsubishi, da Triton Nova. Olha a diferença. É 4 vezes o tamanho. Ah, Neto, mas o seu é de alumínio preparado. Não, moça. Do original é esse tamanho aí. Por mais que seja de alumínio da Garbosa, é o mesmo tamanho, beleza? José Maria Santos Cardoso, Netão, é preciso trocar o pescador que vai no cárter, pois ele é muito curto e atrapalha a alimentação de óleo, a bomba fazendo com que ela se quebre. Pois é, foi aquilo que a gente... Lembra que eu falei lá no comentário do Anderson, que teria pra frente alguém falando do pescador? Aqui, é o José Maria. Pois é, moçada. Se é o pescador, é um erro de projeto. Se é um erro de projeto, você não tem que... Eu me pouparia de comprar um carro assim. É igual você comprar um Maré com motor fundido. Entendeu? Ah, Maréia, a culpa do mecânico, do óleo especial refinado na refinaria do velho Gendar no dia 8 de fevereiro, quando passou o cometa Halley com as cabras uivando, o vento noroeste, a estrela cadente. Moçada, esse negócio de óleo especial, óleo específico, óleo aplicável é uma coisa. Agora um óleo que tem que vir não sei de onde. Muitos falaram pra mim que o problema da Maré, muitos não, essa semana. Que a Fiat falou que o óleo dele era para 20 mil quilômetros no começo, era isso? Eu desconheço Maré, moçada. Eu só sei da piada e eu sei que tem um aqui que o cara já tenta vender, faz qualquer negócio e não vende o carro, aqui na minha cidade. E aí falou que o óleo era errado, parece que era para ser 20-50 e colocaram o 10-40, um negócio assim. O problema foi o óleo motor, que é isso? Os mareeiros do canal, cadê? Falando Maré, faz tempo que nós não colocamos um vídeo de Maré explodindo, né? Acabou de chegar mais um Triton ali, moçada. Dessa modelo novo aqui, 4N15. Olha aí, ó. Chegou agora aí. É cliente já. Já chegou? José Luiz Santos de Oliveira. Netão, meu amigo, me ajuda em uma opinião
de profissional. Quero comprar uma caminhonete Ranger S10 Hilux ano 2015. Você me ajuda com a sua opinião, flex ou diesel? José Luiz, da Ranger, se você assistiu esse vídeo até aqui, com certeza você já riscou da lista, né? As outras duas, S10 e Hilux ano 2015. A Hilux ano 2015 é excelente. Excelente. Totalmente acertada. Anda em uma caminhonete 2015 que você vai entender o que eu estou falando, beleza? Quanto a ser flex ou diesel, eu vou falar já já. Continua ouvindo que mais pra frente teremos duas perguntas falando relacionadas a isso aí, que de Hilux flex ou diesel, beleza? Mauro Franco, o William Shakespeare do canal. Olha como ele falou. Boa noite, Netão. Imagino que a mão de obra da Garbosa deve ficar em torno de 20 a 25 mil reais, com a variação de 10% para mais ou para menos. Naturalmente, o valor dela para negociação incluiria um valor imponderável, o valor da história dela com você, valor que tem componentes emocionais impossíveis de serem medidos pela aritmética singela. Aquele abraço, aquela bicada no like, aquele agarrado na orelha e muitíssimo grato pelas elogiosas palavras a este modesto inscrito que tem aprendido demais nesse canal repleto de gente maravilhosa. Esse é o Mauro Franco, o poeta do BDA, moçada. Eu tiro o chapéu para ele toda vez que ele comenta, eu sou obrigado a tirar o chapéu dele. Sensacional. Muito bom, moçada, realmente. É isso que eu queria perguntar. Oi, Dona Cresci, o senhor tá bom? Bom demais. Chegou a chapéu de cearense bonito. Veio lá do Rio Grande do Norte mesmo. Veio de lá. É. O senhor também tá com chapéu bonitão de boiadeiro, hein? Não, esse aqui é porque é de regaço. Isso aqui é pra ver, cheio? É. Isso aqui é pro canal do YouTube. Então eu vou rir. Você viu quem passou aqui? Você viu quem passou por aqui? Vocês viram quem passou? Ele mesmo, o Muso. Voltando a falar da Garbosa. Então, a mão de obra dela, moçada. Vamos supor, Netão, quanto que essa mão de obra para fazer na minha igual? Pode preparar uns 20 mil mesmo de mão de obra. Para fazer o que foi feito na Garbosa. É caro. Desmontamos a caminhonete. O Muso tá ali ainda, moçada. O que foi, Muso? Não, encosta aí, depois nós arrumamos isso aí. O Muso tá filmando. I found my thrill. Só encosta a porta aí, por favor. Ô, Muso, dá pra baixar essa porta aí? Aí, moçada. Vamos lá. Vocês perguntam pra mim, né? Então, quando fica a mão de obra, moçada? A Garbosa foi desmontada totalmente. Vocês acompanharam a playlist dela. Quem não acompanhou, clica na playlist aqui. A gente desmontou toda a caminhonete inteira. Inteira. Portanto, um serviço como esse, nesse padrão, fora as pinturas. Moçada, vamos ver o orçamento final dela, eu vou falar. Vamos aguardar para o orçamento final. A chuva está engrossando, mas vamos continuar. Vamos agarrar na orelha. Nélio Souza, parabéns pelo trabalho de todos vocês. Eu não entendo muito mecânica. Gostaria de saber qual é melhor, caminhonete com câmbio automático ou manual para trabalho duro. Ô Nélio, ambas são ótimas. Ambas. O que vai mandar é a manutenção. Principalmente a troca de óleo. Tanto da manual como da automática, beleza? Mas ambas as caminhonetes são ótimas. Combinado? Ótimas caminhonetes. Eu prefiro a hoje. Eu gosto de câmbio manual. Eu gosto de câmbio manual. Mas devido ao mercado se transformar em câmbio automático, eu optaria pelo automático para futura revenda. Rodrigo Viana. Netão, aproveita que tem eles vendo aí e fala pra gente qual a sua opinião sobre a retirada da polia viscosa e colocar eixo fixo nas elas 200. Cara, moçada, espero que o áudio esteja bom, tá? Eu tenho que terminar. Senão eu não consigo gravar. Rodrigo, cara, todas as caminhonetes usam a polia viscosa. Todas. Você coloca esse eixo fixo pra ficar sempre, a ventoinha sempre puxando o ar. Para não ocorrer
de aquecer a água do radiador. Então é defeito no carro, cara. É defeito no carro. Eu sei que você é tritonzeiro, é mitsubicheiro, mas a caminhonete tem defeito de aquecimento e novamente voltou para essa mais nova. Tem, aí. Fazer o quê? Você coloca isso como subterfúgio, certo? Até hoje a Hilux é polia viscosa. Até hoje, motorzão de 200 cavalos, polia viscosa. Então isso aí é um subterfúgio da Mitsubishi para tentar... Da Mitsubishi não. Dos usuários, dos proprietários, para tentar diminuir a incidência de aquecimento do motor 4D56. Beleza? Mas vale a pena. Porque muitas caminhonetes aqui, eu travei a hélice sem colocar o eixo fixo. Eu travava a própria hélice, arrebitando ela. Ela desmontava, tirava aquele gel de dentro e arrebitava. Paliativo, mas funciona. Mas isso não, essa solução arcaica ou draconiana, ela não se justifica num carro, não tira o defeito do motor, beleza? É um subterfúgio. Mas se tem L200, faça. O kit gelo envolve esse tipo, se eu não me engano, eu não sei bem o que é o kit gelo. Se eu não me engano, envolve também trava hélice, se eu não me engano, é isso? Eu lembro que a Mitsubishi vendia o kit gelo. E eu instalei alguns aqui na oficina, moçada. Lá antes, 2008, 2009, 2010, por ali. Eu lembro de uma Savana vermelha. O cliente trouxe o kit Mitsubishi. Uma das coisas que veio, que eu lembro claramente, era o radiador mais largo. Radiador bem mais largo que o original. Aí eu falo, se a Mitsubishi já sabe que o radiador mais largo, certo? Ele tem uma vantagem, ele tem uma situação de benefício para não aquecer, por que que a Mitsubishi colocou um radiador tão estreito na Triton Nova? Por quê? Por que que esse radiador da Triton Nova é tão fino? Injustificavelmente fino, entendeu? Claro, Marcelo, eu sei que existe uma equação matemática da capacidade cúbica de litro dentro do bloco e do radiador, certo? Tem que ser equivalentes, ou seja, se tem 4 litros dentro do bloco, tem que ter 4 litros no radiador, para quando sair fazer a troca, certo? Mas e no sistema, na mangueira, na bomba d'água, no circuito do próprio, no circuito que o sistema de arrefecimento faz? Portanto, ó, parou a chuva, portanto, eu acho que tem que colocar um pouco de água sobrando para ter água resfriada em maior volume do que a capacidade do bloco, para solucionar de forma paliativa o problema do motor. Eu diria isso, certo? Eu diria isso. Portanto, como eu já falei, esses mecanismos desenvolvidos, tudo vale para tirar esse aquecimento da L200, combinado? Fala, Fabão. Pô, mas agora eu tô ocupado, cara. Fui, moça, é assim, eu quero, o cara vem pagar e eu não quero receber. Não, exatamente, depois... Não, você vem aqui amanhã tomar café. 2000 anos depois. Moçada, vocês viram aí, né? O cliente veio fazer um acerto, mas é cliente conhecido, né? Aí eu falei pra ele que não ia acertar. Aí ele fez chantagem que não ia vir tão cedo de volta. Eu falei, então vou parar a gravação e vamos acertar, né? Acertar é business, moçada, business to business. Até tiraram minhas garrafas aqui, ó, será que fica de pé? Você acha que fica de pé ou não? Fala aí. 2 segundos pra você pensar se vai ficar de pé esse adesivo aqui. 1, 2. Vamos ver? Não fica de pé. Ó, não se esqueçam. Quer ajudar o canal? Você economiza com manutenção da sua caminhonete através das informações que você adquire aqui no nosso canal? Pois é, quer dar uma força pra gente melhorar a nossa infraestrutura, melhorar o tempo, criar produtos personalizados do canal pra você mesmo. Quem sabe kit de ferramenta, malas, camisetas, boné, chapéu, enfim. Tem que ajudar o canal, moçada. Preciso. Para tudo isso a gente tem que organizar um site e coisas do tipo. Então, quer comprar um adesivo? R$50 você vai ganhar um adesivo vermelho, grande, um pequeno e um da Repsol por R$50 com o frete incluso para qualquer lugar do Brasil. Faça um Pix 66999950943. O da Repsol é brinde, tá? Eu só tô vendendo o do canal, viu, moçada? Pelo amor de Deus, eu não tô vendendo adesivo da Repsol. A Repsol é brinde. Para encerrar o Pergunte ao Mecânico Netão de hoje, vamos falar sobre aquelas perguntas que me fizeram. Duas pessoas me fizeram. Não, duas eu separei, mas mais pessoas me perguntaram esse tema. Ó, a Rô Saraiva, acho que é Rô, né? Eu acho que é A-O. Ou não sei se é O ou A. Vamos chamar de
de A, de senhorita ou senhora, Rossaraiva. Netão, fala o que você acha da Hilux Flex, vantagens e desvantagens, comparativo Flex versus diesel. E teve bastante comentário, certo? E aí, também teve o Carlos André Lindenmayer. Olha aí, Lindenmayer. Ele falou assim, qual foram suas impressões sobre a 2.7 Flex? Consumo, revisões em relação às incrivelmente diesel. Também um comentário bastante, com bastante joinha, com bastante curtido. Carlos e Rô, é o seguinte, eu falar para vocês aqui, perfeita caminhonete, perfeita. Primeira vantagem que teve acontecido com a minha caminhonete. Comprei na concessionária, obviamente falei, eu não vou sair de lá sem seguro. Mandei o meu corretor ir lá fazer o seguro para mim. Ele chegou e trouxe aqui 11.800. Falei, rapaz, você tá doido? 11.800 seguro, você tem certeza? Aí eu olhei e tava escrito diesel. Eu falei, não, rapaz, a minha é flex. Ele foi lá e corrigiu. O seguro dela de 0 km, 5.700, ou seja, literalmente a metade do valor do seguro da diesel. Outra coisa, outra vantagem, o IPVA, o licenciamento anual dela, também bem mais barato. Segundo, a caminhonete como um todo, chassi, suspensão, freio, é a mesma da diesel, embora um motor mais leve, a gasolina. Ou seja, você vai trair uma suspensão dessa de Hilux Flex, você nunca vai mexer. Eu já fiz revisão brutal em Hilux Flex aqui, Hilux usada no uso soviético, e foi mais troca de óleo, filtro e freio, moçada. A suspensão estava boa com a caminhonete de uso soviético. E o único defeito que ela tem... Ah, Neto, essa caminhonete não é perfeita? Moçada, veja só, hoje em dia o óleo, o álcool está quanto? Aqui em Sinop tem um posto, até um inscrito me mandou um vídeo essa semana... De uma pessoa passou lá e gravou, é um posto aqui na BR-163. Eu já até coloquei vídeo dele no... Eu fui fazer um teste rodoviário na caminhonete e coloquei esse posto, essa usina de álcool no canal. Atrás tem uma usina de álcool de milho, etanol de milho, e na frente o posto. Lá está 2,29 o álcool. 2,29. Então os carros de Sinop todos se transformaram em álcool. Mas tirando essa exceção, o álcool é o quê? O etanol. 3 e... Quanto é o etanol hoje? 3,70 aqui? O etanol 3,70, Fajnec? O etanol? É, o litro. Por aí? 2 e alguma coisa? A gasolina tá quanto? 4,5. A gasolina tá quase 5, segundo o Fajnec. E o etanol tá na faixa de 3 e alguma coisa, né? Isso, muito bem. Aí, não tem milagre, tá? Essa caminhonete faz 5,5 com o litro. 4,99? O álcool, essa caminhonete faz 5,5 com álcool ou etanol na cidade. Não faz mais que isso. Não, Netão, não faz. A minha nunca fez. Botei aditivo, álcool aditivado, tal, um monte de coisa. O que eu... O único porém dela, mostrar pra mim, é a autonomia. Quando eu ia pra Cuiabá, eu achava que acabava, não chegava lá. Um álcool, um caminhonete com 80 litros. Chega a abastecer antes. Tirando isso, aí, Netão, você tentou andar com gasolina? Tentei. Não achei que a diferença nos litros rodados valeu a pena em relação ao valor da gasolina. Então, toda caminhonete desse porte, né? Grande caminhonete, Hilux, S10, Ranger, que são flex, todas vão ter um consumo elevado de combustível devido ao peso. Porque você sabe, motor de ciclo Otto tem menos torque que o motor de ciclo diesel. Então, torque está relacionado à força. Potência é relacionada à velocidade. Então, como é um motor mais leve, vamos dizer assim, mais ligeiro, ele vai consumir mais. Mas, levando em consideração... Ah, e claro, se você pegar uma Hilux SRV hoje e pegar uma Flex do mesmo porte, as duas diesel, e o mesmo nível de acabamento, a diferença para comprar... É na casa de 40 mil reais, no mesmo porte, mesma cor, enfim, tudo igual, de 40 mil reais. Você soma 40 mil reais a menos, certo? A mais, eu digo, a diesel é mais cara que a Flex. Ou seja, você pagando 40 mil a menos na Flex, mais a diferença de seguro, mais a diferença de licenciamento, mais a diferença do álcool para o diesel e mais a suspensão dela, que será quase eterna,
Se você não for um cara que viaja muito, longas distâncias, é a caminhonete indicada para você. Agora, se você viaja muito, aí é preferível a diesel pela autonomia. Beleza? Carlos André e Rô, e várias pessoas que também queriam que eu falasse sobre isso. Então, essa é a minha impressão com a Hilux Flex, certo? E claro, hoje, como tem Hilux Flex SRV, aí ficou fácil. Como eu falei para vocês. É Hilux não, SW4, aliás. SW4 tem SRV, gasolina, flex, não tem? Se eu não me engano, tem a SW4 também. SW4 até 2015, só SR. Flex, só SR, beleza? Mas o consumo é o mesmo. E aí é 4x2, ou seja, como eu disse durante o vídeo, é mais leve, portanto, também consome menos. Beleza, moçada? E assim, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Para nossa tristeza! Eu esqueci de avisar, amanhã de manhã, vídeo da montagem do motor 4D56 da Mitsubishi. Não perca, motor 4D56 da Mitsubishi. Sensacional! Não perca, 9 horas da manhã de Brasília, um vídeo de mais de uma hora, montagem do motor 4D56. Esqueci de falar na live. Nossa, eu anotei e acabei esquecendo de anotar e não falei na live. Então amanhã, montagem do motor 4D56. Beleza, moçada? Anota na agenda e não esquece. Não esquece. Amanhã teremos vídeo de domingo de manhã. Então, ó, vídeo de sabadão de inscrito. Domingo de manhã, vídeo de montagem de motor. Na segunda-feira, vídeo de range de motor e freio, mas vou comentar o motor. E na terça-feira, a grande live com o Fabrício Galvani, do canal Olho no Óleo. Moçada, então esse final de semana e o início da outra semana, o BDA vai estar sensacional, hein? Sensacional, beleza? Então é isso aí. Fiquem todos com Deus. Sempre como eu falo para vocês, família é nosso maior patrimônio. Fiquem sempre, procure ter eventos em família. O conforto da casa para ficar todo mundo junto e garra na orelha do like. E para encerrar mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonete classe A, vai a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal para vocês. O canal tem mais de 20 mil inscritos. Está bombando. É mesmo, Laura? Então não se esquece de dar o seu like, inscrevendo na reta calcinha e notificações. Aquele abraço. Coração. Um beijo. E se o YouTube vai achar ruim, então deixa ele achar ruim um pouquinho. Beleza? Então, não se esquece, para fortalecer nossa amizade, se inscreve no canal e ativa o sininho. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!